Olá, olá, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu espero que todos vocês estejam muito bem. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui de Moçambique. Gente, hoje eu vou falar aqui de um estado muito incrível, Rondônia. Será que é o melhor estado do Brasil? Bora ver esse vídeo. Se você for novo, não esqueça de se inscrever, compartilhar com amigos, familiares e deixar aquele super like. E bora o vídeo. Eu tô curiosa, Rondônia. Ai, ai, ai. Rondônia é um estado do norte do Brasil com pouco menos de 2 milhões de habitantes que você provavelmente não ouviu falar muito sobre ele nos noticiários, mas eu te garanto que é um lugar único, incrível, com história, paisagens encantadoras e muita curiosidade que você certamente não sabia. Então, se você ficou curioso até aqui, hoje é teu dia de sorte porque eu vou te dar todos os motivos para acreditar que Rondônia é o melhor estado do Brasil. Então já se inscreve no canal para receber mais vídeos assim e vem comigo. Oi, pessoas! Elzinga aqui. Bem, para começar, já vamos de curiosidade. Rondônia é o único estado brasileiro que tem um nome em homenagem a uma figura histórica nacional, no caso, o Marechal Rondon, que foi responsável pelo desbravamento do norte do Brasil lá no início do século passado. Ele era um sertanista que avançava no centro-oeste, abrindo caminhos para o norte, sempre mantendo boas relações com os nativos indígenas. Mesmo assim, um belo dia ele foi atingido por uma flecha envenenada dos rapazes, mas só morreu 45 anos depois. E não foi pela flecha, foi por outros motivos. É meio que óbvio, né? Rondônia também já foi conhecida como o. Verdade, não pode ser pela flecha, porque se fosse pela flecha ia morrer na hora. Então, gente, isso é uma história mesmo bem incrível. É o Eldorado brasileiro, já que lá pelos anos 60 e 80, muitas terras foram distribuídas aos imigrantes, fazendo o estado crescer 9 vezes de tamanho. Aliás, o estado é um dos mais novos do Brasil, porque só passou a ser considerado como tal em 1982. E por conta disso, aproximadamente 90% das cidades por lá têm menos de 30 aninhos de idade. E você pode até não ouvir falar muito sobre Rondônia nos noticiários, mas saiba que é o terceiro estado mais rico da região norte, tem o maior PIB per capita das regiões norte e nordeste, a quarta maior taxa de alfabetização do norte, superior aos estados do nordeste, a menor incidência de pobreza e a maior proporção de veículos por habitante dentre todos os estados do norte e nordeste, além de ter a quarta melhor distribuição de renda e o melhor índice de transparência de todo o Brasil, junto com o Ceará e o Espírito Santo. De modo geral, Rondônia contribui demais para o crescimento da região norte, principalmente por conta da agricultura, pecuária, do café, do leite e da piscicultura, que no caso é a cultura de peixe, não de piscinas, caso precise explicar. Também é um estado abençoado pela proximidade dos mercados andinos e da Amazônia, tem o único porto alfandegado do norte do Brasil, escoa mais de 1 milhão de toneladas de soja por ano, e o mais louco é saber que lá só vivem 1 milhão e 800 mil pessoas, que formam uma das culturas mais diversificadas de todo o país, com gente vinda de praticamente todos os cantos. Aliás, olha que doido, a capital Porto Velho e o próprio estado de Rondônia comemoram 4 aniversários todo santo ano. 2 de outubro comemoram a criação. Gente, como é que um estado não vai ser assim, bem rico, né? Com toda essa produção num lugar é muito bom. Isso ajuda bastante a população e o povo lá. Meu Deus, muito incrível mesmo essa Rondônia. De Porto Velho, 24 de janeiro, a instalação do município. 22 de dezembro comemoram a criação de Rondônia e 4 de janeiro a instalação de Rondônia. A diferença entre as datas se dá porque quando criaram o estado e a cidade, demorou alguns bons dias para rolar a festa de nomeação do prefeito e do governador. De qualquer forma, eles comemoram todas. Agora, se eles fazem bolo em cada aniversário, deve ser mais legal ainda, né? Mas assim, ó, falando agora de algumas coisas que você vai gostar por lá, o prato mais famoso do estado é a caldeirada de tambaqui, mas que também pode ser feita com tucunaré. Tem ainda o caruru, a maniçoba e o doce de cupuaçu, que representam muito bem a região. E essa informação vai para quem curte pescar, se banhar nas águas dos rios e essas coisas aí de ficar molhado no meio do mar. Na região existe um rio chamado Madeira, que banha os estados de Rondônia e Amazonas. Esse é simplesmente um dos rios navegáveis mais velozes do mundo. Nesse rio também existe o maior peixe de água doce do Brasil, o pirarucu, que pode passar de 3 metros de comprimento e. Gente do céu, esse é incrível tudo isso. Meu Deus, e eu já ouvi também falar que em Rondônia há muita madeira, só que eu não sei se é real, mas ele não falou aqui, deve ter.
De certeza, né? Então, ai, isso. Mais de 200 quilos! Curiosamente, apesar de ser peixe, ele pode morrer afogado, porque precisa subir à superfície a cada 15 minutos para pegar um arzinho. Os pescadores, que são mais inteligentes, já sabem disso e esperam justamente essa hora para ir lá e cá, agarrar o bicho. Mas não é só o pirarucu que se destaca nessas águas pelo tamanho, porque ainda tem o jaú e a pirarara que ficam ali no pódio, isso sem falar ainda no jacaré-açu, na arraia e no poraquê. Esse último aí, no caso, o poraquê é um peixe elétrico, também chamado de enguia elétrica ou treme-treme, que pode passar dos 2,5 metros de comprimento e chegar a mais de 500 volts de carga elétrica. E se parece pouco 500 volts, saiba que já encontraram um poraquê que chega a 860 volts. Ele foi considerado o animal mais elétrico do mundo, tá lá no Guinness Book e é encontrado justamente nessa região aí de Rondônia, Pará, Amazonas e o norte do Mato Grosso, o chamado Escudo Brasileiro. Esse é o nome da região. E você aí investindo em placas solares, né? Vai atrás dos por aqui. E já que falamos em peixe, olha que curioso, lá no Rio Madeira encontraram um peixe transparente que tem uma bexiga em formato daquela letra grega, o pi. Oh, loucura, né? Mas saindo das águas e subindo pra terra firme, entre Rondônia e o Amazonas é onde fica a BR-319, também chamada de Rodovia Manaus-Porto Velho, ou ainda Rodovia Álvaro Maia. E se você se pergunta o porquê de eu falar isso, já vai entender. São 855 quilômetros de extensão que tem essa estrada, que foi asfaltada, e ela é a única que liga o Amazonas à Rondônia. O problema é que, por conta de diversos problemas políticos, econômicos e ambientais, vários trechos dessa BR-319 foram se degradando com o tempo e hoje é conhecida como uma das piores rodovias do Brasil. Dos 855 quilômetros, 405 são praticamente intransitáveis, dependendo do clima, né? Se chove muito, então só ajuda para conseguir desatolar. Por outro lado, se as estradas não são muito invejáveis, a estrada de ferro Madeira-Mamoré, que fica no estado, é considerada um ícone ferroviário mundial. Ela foi construída pela necessidade de aumentar a colheita do látex. 20 mil pessoas, ou 30 mil, de 50 países diferentes, foram empregadas durante 5 anos lá. Gente, então a pessoa podia viajar de Rondônia para, a Amazônia com uma facilidade, né? Mas infelizmente com a estrada assim, tem que usar outras vias alternativas. Início do século passado para construir a tal obra. Apesar da fama toda dessa estrada, no fim ela foi conhecida como Ferrovia do Diabo, já que mais de 6 mil pessoas morreram. Nunca imaginou sobre esse lugar e te provar que esse é o melhor estado do Brasil inteiro. Começando pela cidade mais conhecida do estado, a própria capital. Gente do céu, eu rendi com essa. Eu fiquei rendi, gente, é uma maneira que a gente fala aqui. Eu tô mesmo, tipo, quero ver se essa cidade é mesmo mais incrível. Aliás, estado é mais incrível do Brasil. Vamos lá ver isso. Tal do Velho, tem pouco mais de 500 mil habitantes e é uma das 4 únicas cidades com mais de 100 mil habitantes que tem lá no estado. Ela foi inaugurada no mesmo ano que começou a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré e tudo que ela é hoje se desenvolveu graças a essa obra aí que formou diversos povoadinhos assim nos arredores. Só que lá no início de tudo a construção teve alguns percalços por condições precárias de saúde, né? Como eu falei antes, 6 mil mortos. Então, por causa disso, um sanitarista chamado Oswaldo Cruz precisou intervir para que as coisas não piorassem mais ainda. Porto Velho, além de histórica, é a única capital brasileira que faz fronteira com outro país, no caso a Bolívia, além de ser a maior capital no quesito território. São 34 mil quilômetros quadrados de área. Por lá, uma das maiores atrações da cidade é o próprio Rio Madeira, que durante o ano permite aos turistas que façam passeios incríveis de barco por ele. Esses passeios vão próximo à usina hidrelétrica Santo Antônio e da ponte sobre o rio, na área de depósitos de combustíveis e do porto da capital. Aliás, só fins de... Gente, o Brasil é incrível. A cada estado, eu tenho a certeza que todos os estados do Brasil são incríveis. Tenho a certeza disso. Curiosidades, assim, o Rio Madeira nasce lá na Cordilheira dos Andes com o nome de Rio Benin. Outros lugares legais na cidade são o Mercado Central, os registros históricos do Memorial Rondon, a arquitetura da Catedral Sagrado Coração de Jesus, a Capela de Santo Antônio, que foi onde nasceu a cidade, o Complexo Turístico Madeira-Mamoré, o Museu Palácio da Memória Rondoniense, o Espaço Alternativo, que a galera da capital vai caminhar e curtir a vidinha, e o Monumento das Caixas d'Água, também chamado de Três Marias, que é um dos símbolos de Porto Velho, que inclusive
inclusive estampa a bandeira da cidade e homenageia a Estrada de Ferro. Seguindo o baile, outra cidade é Ji-Paraná, popularmente conhecida como o coração da Amazônia, que tem até uma ilha entre ali dois riozinhos. Por lá o agronegócio é muito forte, o que se percebe bastante durante o Rondônia Rural Show que rola na cidade. É simplesmente a maior feira de agronegócios da região norte. Outro lugar é o município de Ariquemes, popular capital do tambaqui, que é... O tambaqui é um tipo de peixe, né? Por lá existem alguns lugares... Tambaqui eu escuto muito do Amazonas. Ai, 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 deve ser um peixe super delícia e cresce muito, porque sempre é tamanho mesmo bem grande. Ai, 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 Rondônia, gente, é um espetáculo mesmo. Só que eu acho que fica bem distante, né, para algumas cidades do Brasil, alguns estados do Brasil. Isso tá... Lugares bem legais como o Parque Botânico, que tem uma passarela e uma trilha, a Arena Expoari, que é onde rolam os eventos da região, e também o Parque das Nascentes. Em Cacoal, com 85 mil habitantes, encontramos uma cidade que tem esse nome por conta da enorme quantidade de cacau nativo na região. Apesar disso, é conhecida como a capital do café rondoniense, vê se pode, e também pelo gado e pela produção de leite. Não dá pra entender, não é? Um dos grandes destaques da cidade é o Hotel Fazenda e Parque Aquático Cacoal Selva Park. É, compridinho o nome, né? O pessoal de lá chama só de sítio do Nério mesmo. Outro lugar é a Pedrona da Linha 10, que é um paredão com cerca de 50 metros de altura que a gurizada das aventuras adora visitar. E logo ali perto, entre Cacoal e Ministro Andreaça, é onde fica um museu incrível criado por um casal com mais de 1.000 itens no acervo, como armas antigas, moedas de vários países, eletrônicos super antigos, ferramentas e várias outras coisas dos tempos lá que... Gente, uma das coisas que me impressiona do Brasil é que eles preservam muito, muito toda a história, até os objetos todos. Isso é muito importante. Bem importante para o povo sempre conhecer essa história do Brasil, esse país incrível. Ai, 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 estou mesmo querendo mesmo. Já não sei qual é o estado que eu vou um dia morar. Ai, ai, é um mais especial que o outro. O Lampião da Baixoque, né? De muito tempo atrás. Mas falando em Cacoal, lá acontece um evento chamado Com Café, que reúne os melhores produtores de café do estado. Deu pra ver que, basicamente, na cidade do cacau, tudo gira em torno do café, não é? Até as comunidades indígenas que vivem nas aldeias Suruí trabalham com isso. Aliás, nessa comunidade existe um museu chamado Paiter Açoi, que é dedicado aos costumes do próprio povo indígena. Em Ouro Preto do... Gente, aquela casa de palha aqui também é feita na cidade de Inhamai, no pessoal. Essas casas são bem incríveis, são feitas de palha, muito bonito. Eu acho aqui muito lindo, gente. No Oeste encontramos uma cidade perfeita para quem curte ficar mais em contato assim, com a natureza por conta das diferentes paisagens cheias de cachoeiras e vistas incríveis que existem por lá. Um dos atrativos, né, caso ali na cidade, é o Morro Chico Mendes, assim como o Parque Recreativo Tocari. Em Vilhena é onde fica a cidade com o segundo melhor IDH de Rondônia, popularmente conhecida como Portal da Amazônia e Cidade Clima da Amazônia. Além disso, durante a colonização era conhecida como Eldorado Amazônico, porque, segundo os índios, esse lugar seria feito de ouro maciço. Outra cidade é Rolim de Moura, com 55 mil habitantes. Alguns atrativos interessantes lá são o Santuário Jardim Paraíso, localizado numa região cheia de vales, com um caráter sagrado, e também o Rio Bamburro, que dispõe de vários lugares perfeitos para o turismo ecológico, principalmente durante as estiagens. Em Jaru, o que chama atenção é esse negócio aqui, ó. O Palácio Regialand Casa da Espanha, um lugar super fora assim da curva convencional da arquitetura dentro de uma cidade de 50 mil habitantes. Guajará Mirim foi intitulada de Cidade Verde por causa do seu mosaico de áreas protegidas, que faz dela um dos maiores municípios brasileiros nesse quesito. Curiosamente, Guajará Mirim tem uma cidade vizinha na fronteira com a Bolívia que se chama Guajará Mirim, que se escreve diferente, mas que basicamente significa a mesma coisa: pequena cachoeira, em Tupi-Guarani. Alguns destaques da cidade rondoniense são a Serra dos Parecis, com um percurso que leva até um mirante com uma vista panorâmica de todo o Planalto, a Catedral Diocesana Nossa Senhora do... Gente, a pessoa pode morar num estado do Brasil e viajar no seu próprio estado e conhecer vários lugares, porque, meu Deus, é cada estado com sua história, lugares lindos, incríveis. Ai, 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 meu Deus do céu, que paraíso esse Brasil. É mesmo paraíso, é lindo, gente.
Seringueiro, um marco da cidade, o Museu de Guajará, que conta um pouco da história da estrada de ferro Madeirão Mamoré, assim como o da própria cidade, e também o próprio encontro das águas dos rios Mamoré e Pacaás Novos, e atrai diversos turistas todos os dias. Na cidade de Pimenta Bueno, são os balneários e as lagoas cristalinas que atraem as pessoas, assim como o Vale do Apertado, que é um cânion formado por dois rios, em que alguns trechos têm só 2 metrinhos assim, de largura. Além disso, são mais de 16 cachoeiras que existem lá e é um lugar perfeito para o turismo ecológico e esportivo. Em Presidente Médici... Gente, adoro cachoeira, meu Deus, é muito incrível, é muito lindo, dá para estar lá todo dia. Eu acho que se tivesse uma cachoeira aqui em Maputo, não ia sair de lá, porque eu amo água. Onde se plantam uvas da região norte do Brasil. E sim, eu não estou falando mentira, Presidente Médici é uma referência na região amazônica nesse produto que normalmente é abundante em regiões mais frias, não é? A gente pensa, o sul do Brasil só se faz uva. Não, Presidente Médici também faz. Em Espigão do Oeste é a cultura pomerana que chama a atenção, principalmente durante a Pomerfest. E em Campo Novo de Rondônia, o destaque é o Pico do Tracuá, considerado o ponto mais alto do estado, com 1.126 metros de altura. Em Nova União, o Vale das Cachoeiras, com quedas de até 30 metros de altura, é que impressiona os visitantes. Alto Alegre dos Parecis também são as 35 cachoeiras catalogadas, que atraem a galera que gosta de ir pra lá. E assim, falando de uma forma geral do estado, dá pra se dizer que... Gente, se você mora em Rondônia, por favor, não deixe de usufruir de tanta coisa aí no seu estado, por favor. E se você for de Rondônia, deixa aí nos comentários, que eu quero responder a todos sempre. Rondônia atrai turistas que buscam a pesca esportiva, principalmente por conta dos maiores peixes de água doce do mundo. Também pelo encontro das águas dos rios Pacaás Novos e Mamoré, assim como para visitar o Forte Príncipe da Beira, construído por portugueses durante a colonização do Brasil. O legal de Rondônia é que é um lugar mais ameno, assim, se a gente for comparar com o calor abafado que existe na região amazônica. Então meio que acaba sendo um ótimo lugar para se ter uma experiência do norte brasileiro, sem passar muito perrengue. Alguns lugares que vão te impressionar nesse quesito certamente são o Balneário Lagoa Azul, em Primavera de Rondônia, o Balneário do Netinho, em Nova Brasilândia do Oeste, o Balneário Rio das Garças, em Porto Velho, o Balneário Paraíso do Bené, em Candeias do Jari. E só pra finalizar, duas festinhas muito top do estado são a Festa do Leite em Nova Mamoré, que tem um queijo gigante, e a Festa do Divino, que é uma das mais cultuadas em Rondônia e herança dos portugueses. Bem, pessoas, por hoje é isso. Na verdade, esse vídeo é quase que como uma despedida, porque finalmente terminamos a saga dos melhores estados, que iniciamos lá em 2018, faz 4 anos já. De lá pra cá, apresentei diversos lugares incríveis do nosso país pra você, e eu também, ao mesmo tempo, descobri muita coisa interessante. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido algo novo sobre cada estado e sobre o Brasil como um todo. Se não gostaram, sinceramente, eu nem sei por que assistiram todos esses vídeos, ou pelo menos esse vídeo até aqui, não é? Não faz sentido. Um beijo nas suas tetas, com todo o respeito do mundo, e... É isso, gente. Muito obrigada aí por conhecer esse lugar incrível. Mesmo à distância, gente, a gente pode ver cada estado do Brasil. Isso é incrível. Para quem não conhece aí o canal do Diogo, é só seguir aí logo na descrição que você vai ver vários e vários vídeos que falam do Brasil e deixam a gente aqui em África, assim, de boca aberta, sem entender como existe um país tão gigantesco com estados. Cada um está lindo mais que o outro. Então, é isso aí, gente. Se você quer conhecer o Brasil, bora conhecer. Siga aí as instruções do Diogo Elzinha que você vai adorar. É isso, gente. Até a próxima. Que Deus te abençoe. Sempre, sempre, sempre. Tchau, tchau.